Vamos a hacer las bienvenidas. Mi nombre es Rafael Haiber, soy cofundador y director general del Comunication Forum y me gustaría pasar la palabra ahora al director de Casa América, Enrique Ojeda, que nos ha apoyado muchísimo en este acto y que por favor nos dé las bienvenidas desde el atril. Muchísimas gracias. Muy buenos días, bienvenidos, bienvenidas todas y todos a Casa de América. Un saludo muy cordial a todas las personas que nos acompañan hoy día aquí presencialmente y a todos los que nos están siguiendo a través de nuestras redes sociales, en especial en América Latina. Sabemos que hay hoy un gran seguimiento desde allí. Por supuesto, un saludo muy especial al expresidente Lula Ignacio Lula da Silva, encantado de tenerlo en Casa de América, y al expresidente José Luis Rodríguez Zapatero, siempre un gran colaborador de esta casa. Un saludo también, por supuesto, a todos los que van a participar en el debate, a Pedro Márquez, a Rebeca Greenspan, a Cecilia Nicolini y a nuestros socios en esta actuación de hoy día del Common Action Forum, a su presidente, Wada Kanfar, y a su director general, Rafael Haiber. Muy brevemente, Casa de América, el consorcio público del Gobierno Central, de la Comunidad de Madrid, del Ayuntamiento de Madrid, para potenciar las relaciones entre España y América Latina, para reflexionar, pensar, aportar a ese espacio iberoamericano que tanto nos enorgullece y que reivindicamos en todo momento. Este seminario, Cooperación Multilateral y Recuperación Regional Post-COVID-19, es sin duda uno de los ejes fundamentales de actuación, de pensamiento, de reflexión que hacemos desde Casa de América, desde otras instituciones similares, en estas semanas, en estos meses. Es una reflexión que creo en realidad hacemos todos y cada uno de nosotros, de los ciudadanos, de la ciudadanía. Quizá esta crisis, como ninguna otra, ha afectado no solo a todos los continentes, no solo a todos los países, no solo a todas las sociedades, sino es una crisis que nos interpela, nos ha interpelado, nos sigue interpelando a cada uno de nosotros como ciudadanos. Por eso, la relevancia de este debate, de este foro, de este seminario, por eso, nuestro agradecimiento a los expresidentes Lula y Zapatero por estar aquí. Como Casa de América, me van a permitir que lance unas pinceladas de los que probablemente salga luego en el conversatorio. Porque esa recuperación multilateral post-COVID no es solamente una recuperación sanitaria de la pandemia, sino que es, por supuesto, muchas más cosas. Es también la recuperación social, esta desigualdad que se ha visto acrecentada en tiempos de pandemia, y es al mismo tiempo una recuperación que debe hacer frente a esos grandes retos y desafíos que tenemos, cambio climático, por supuesto, el cambio de nuestro paradigma de la economía productiva, la economía digital. Seguro que serán temas que salgan posteriormente. Multilateralismo, ¿cómo hablar de multilateralismo y no hablar de integración latinoamericana? Tenemos la suerte, además, de contar con uno de sus grandes impulsores, el presidente Lula y también el presidente Zapatero. Y esas otras cosas que están ocurriendo ahora mismo en América Latina, las políticas y los sistemas públicos, los partenariados con el sector privado, los flujos migratorios, la necesidad de siempre tener en cuenta las políticas de diversidad y las políticas de género, así como la atención prioritaria a nuestra ciudadanía. Por último, acabo señalando algo que quizá nos parezca obvio, pero que es muy importante y quizás sea además la esencia del ser de esta casa. Tenemos en el espacio iberoamericano un valor excepcional. Somos únicos en el tablero global, somos los únicos con dos lenguas de proyección mundial y con poder emergente. Somos privilegiados por cómo nos entendemos y cómo nos relacionamos entre nosotros y con el resto del mundo. Buena prueba es esta sesión de hoy con participantes iberoamericanos de las dos lenguas, de los dos lados del continente atlántico, conversando juntos en un mismo espacio, remando en la misma dirección. Creo, por lo tanto, que este seminario es suficientemente representativo de esa actuación del espacio iberoamericano, de esta actuación siempre de la Casa de América. Muchas gracias y bienvenidos. Muchísimas gracias al director de la Casa América, Enrique Ojeda. Me gustaría, I'd like now to invite Wada Kanfar. Wada is the chairman and the co-founder of the Common Action Forum. Please, Wada. I would first like to thank all of you for joining us in person for this forum of Common Action. The last 2 years, unfortunately, we did not have the
opportunity to meet face to face, but this is a great moment that eventually we had the chance to meet. Common Action Forum was established to bring together people who believe that the world can change, and they think that it should change towards something friendly to the human being, to humanity, to the human race, and to the planet. And that emerged from a necessity that all of us have felt, but a few of us decided to take action about it. If we believe that after this pandemic, and after all economic inequality and political injustice and the climate change, that we should do business as usual, we are betraying ourselves and we are betraying the generations to come, and we are ruining our very essence of life. Ladies and gentlemen, this moment is charged with change, crowded historically. This moment is a moment with multi-layer of change. Change on the fundamentals of the human life and aspect, change on the world order, change on personal communication, and change on the way that power is organized and structured. It is bringing to us great opportunities. Are we going to take this opportunity? Common Action Forum was trying to answer this question and to convert goodwill into action. Lovely philosophical thoughts into programs. Magnificent communication into networks for change. So this is why we are here in Madrid, and this is why we have this forum. I would like to thank Casa America. They have been great partners with us for the last few years. Regularly, we launch our forum every year from this magnificent building. And thank you, Mr. Director, for this great opportunity. I would like to thank President Lula da Silva for coming to us. And we, all of us, know the amount of courage and the insight that he introduced to politics. I am an Arab, a Palestinian, and we will never forget his stance for the Palestinian cause and for the cause of freedom and justice that empowered a lot of us and many generations to come. And I would like as well to thank our team of Common Action Forum with limited resources, but with a great talent and dedication and faith in the mission that Common Action Forum stands for. Rafael Haiber and his team has done this for years now. Thank you very much, Rafael, and thank you very much for the team. I thank you again, President Zapatero. Thank you very much for joining us today. And I don't want to name everyone, but each and every one of you is someone who is coming today to see change. Thank you all. And I hope by the end of today, we will be much better humans and we will come up with much better thoughts. Thank you. Wada, thank you very much for your welcoming. La gran charla del día. Por favor, Presidente Lula da Silva. Que nos va a hablar. Sobre la importancia de los valores progresistas en este momento histórico por el cual estamos atravesando. Queridos compañeros, queridas compañeras, querido compañero
Henrique Correda, diretor-geral da Casa da América, companheiro Vadá Canfar, presidente do Fórum de Ação Comum, meu querido companheiro José Luiz Zapateiro, que me causa muita alegria vê-lo retornando à luta com o mesmo entusiasmo de quando era um menino, 20 anos mais novo. Companheiro Rafael Eiber, fundador do Fórum de Ação Comum, Rebeca Grinspan, secretária-geral do UNCTAD, companheiro Pedro Marx, eurodeputado e vice-presidente do Grupo Socialista, que tive a honra de conhecer no Parlamento Europeu, minha querida companheira Cecília Nicolini, assessora do presidente da Argentina, nosso querido companheiro Alberto Fernandes, companheiro Luiz Mercadante, ex-ministro da Educação, ex-ministro de Ciência e Tecnologia, ex-ministro-chefe da Casa Civil, ex-deputado federal, ex-senador da República, fundador do PT, companheiro Luiz Mercadante, companheiro Celso Amorim, ex-ministro das Relações Exteriores, companheiro Gaspar, diretor executivo do Observatório Político da América Latina, da Sciences Po, que esteve participando do evento conosco em Paris. Companheiros e companheiras, eu, quando estava lendo o nome do Aloysio Mercadante e comecei a dizer que o Aloysio Mercadante tinha sido ex isso, ex aquilo, eu lembro, Zapateiro, foi minha primeira derrota. E eu pensei em fazer uma apresentação minha na televisão. Naquele tempo não tinha debate na televisão, nós tínhamos uma lei chamada Lei Falcão, que era o nome do ministro da Justiça, e só poderia aparecer a tua fisionomia e você se apresentar. Eu sou José Luiz Zapateiro, advogado, era assim. Então eu fiquei pensando, eu tinha um companheiro trabalhador rural que faleceu há um mês atrás. Ele foi famoso porque ele foi exilado, ele perdeu uma perna, e a propaganda dele, candidato ao governador de Pernambuco, era assim: Manuel da Conceição, trabalhador rural, perdeu uma perna. E acabava o tempo. Ele não conseguia explicar por que perdeu a perna. E eu, então, ideologicamente mais preparado do que hoje, a minha apresentação era assim. Eu imaginava que com essa apresentação as multidões iriam delirar e eu iria ganhar as eleições para o governo do Estado de São Paulo. Então era assim: Luiz Inácio Lula da Silva, ex-engraxate, ex-tintureiro, ex-torneiro mecânico, ex-sindicalista, ex-preso político, um brasileiro igualzinho a você. Eu, naquele tempo, a gente juntava multidões nas ruas, porque o PT era uma novidade, eu era uma novidade, por conta das greves de 78, 79 e 80, fazíamos comícios extraordinários. E quando é no sábado das eleições, na véspera das eleições, saiu uma pesquisa e me colocou com 10% em quarto lugar. Eu fui para casa, amaldiçoei todas as pesquisas, disse que a pesquisa era mentirosa, que eu ia ganhar as eleições, e quando fez a apuração, eu só tive exatamente 10%, ou seja, eu passei a levar mais a sério as pesquisas e passei a compreender que eleição e mineração, a gente só conhece o resultado depois da apuração. Então, é sempre importante a gente ter muita calma. Bem, dito isso, para descontrair vocês e para me descontrair, eu quero começar o meu pequeno discurso. Se a humanidade tivesse direito à realização de um único desejo,
depois de 1 ano e 8 meses de confinamento por conta de um vírus que causou a morte de mais de 5 milhões de pessoas, é bem provável que o desejo fosse este. Queremos que tudo volte ao normal. É o que a gente mais fala, é o que a gente mais ouve. Um desejo mais do que legítimo. Afinal, estamos cansados de viver por tanto tempo isolados uns dos outros, sendo obrigados, principalmente no início da pandemia, a manter distância até dos nossos entes mais queridos, com medo de que um simples abraço significasse a entrada desse vírus mortal no nosso organismo ou no organismo da pessoa amada. E o fato é que nós, seres humanos, somos feitos para o aperto de mão, para o abraço, para o beijo, para o amor, embora haja tanto ódio no mundo. Eu, por exemplo, não sei conversar com as pessoas sem ficar tocando nas pessoas. O Celso Amorim sabe, ele era meu ministro, eu incomodava muito as pessoas, porque eu passava a mão nas pernas, eu passava a mão no cabelo, eu abraçava. É o jeito que eu tenho, porque eu acho que o ser humano é 99% química e meia dúzia de osso. Ou seja, o Covid machucou muito a humanidade e machucou muito as pessoas que amam, as pessoas que gostam de interagir, sabe, de forma afetuosa com os outros. Acima de tudo, estamos cansados de chorar os mortos. Mães, pais, irmãos, filhos e amigas, amores, gente que partiu, deixando um enorme vazio na vida do que ficaram. Por isso, queremos ver o dia em que a Organização Mundial da Saúde declara o mundo livre de pandemia e que tudo, enfim, volte ao normal. Mas a pergunta que precisa ser feita é a seguinte: para qual normal a humanidade deseja voltar? A verdade é que muito antes do primeiro caso de Covid-19, o mundo já estava doente, vítima de um vírus igualmente mortal chamado desigualdade. A desigualdade está na raiz de incontáveis mortes que acontecem ao redor do mundo, inclusive quando o atestado de óbito informa como causa da morte Covid-19. A desigualdade mata todos os dias. Levantamentos realizados antes do início da pandemia mostravam que 1% mais rico do mundo detinha mais do que o dobro da riqueza de quase 7 bilhões de habitantes do planeta. E que 22 homens mais ricos do mundo acumulavam mais dinheiro do que todas as mulheres da África. De lá para cá, a desigualdade cresceu. Em plena pandemia, os bilionários ficaram bilhões de dólares mais ricos. Ao mesmo tempo, os pobres atingiram um nível tão devastador de pobreza que precisarão de uma década e meia para recuperar o que perderam e voltar à pobreza inicial. Este não pode ser o normal a que a humanidade deseja voltar. Não podemos aceitar como normal que um seleto grupo de homens brancos e ricos façam turismo no espaço, enquanto aqui na Terra milhões de pessoas pobres, principalmente mulheres e negros, continuam a morrer de fome. Que centenas de milhões de pessoas não tenham acesso à água potável, à luz elétrica, moradia digna, saúde e educação. Não podemos aceitar como normal que pessoas sejam obrigadas a trabalhar 12, 14, 16 horas por dia, em troca de salários indignos, sem descanso remunerado, sem tempo para ver os filhos crescerem, sem qualquer direito ou garantia para enriquecer um patrão invisível, os chamados donos do aplicativo de celular. Não podemos normalizar a exploração e o sofrimento humano. Queridos amigos e amigas, no início da pandemia, quando as mortes começaram a se acumular, tanto nos países pobres quanto nos países ricos, dizia-se
que a humanidade estava toda no mesmo barco. O tempo tratou de mostrar que isso não era verdade. Os bilionários compraram iates ainda maiores, com mais espaço para pousar seus helicópteros. Enquanto isso, os mais pobres continuaram obrigados a se aglomerar em transportes coletivos lotados, expostos ao vírus. Isso acontece porque a maioria dos empresários decidiram que era mais importante preservar os lucros do que salvar a vida desses trabalhadores. A desigualdade não deu trégua sequer durante o enfrentamento da mais grave pandemia dos últimos 100 anos. Em maio, a Organização Mundial da Saúde estabeleceu 3 metas para a vacinação no mundo. Primeira, 10% da população de cada país deveria estar vacinada até fim de setembro. Segundo, 40% deveria estar vacinado até dezembro. E 70% até maio de 2022. No entanto, quando setembro chegou, mais de 50 países não haviam atingido a meta inicial, que era bastante tímida, e apenas 2% da população das nações de baixa renda haviam recebido ao menos uma dose de vacina. Vivemos um verdadeiro apartheid de vacinas, como definiu o diretor da Organização Mundial da Saúde, Tedros Adhanom. Enquanto em países ricos, há uma extrema direita negacionista que se recusa a tomar a vacina, os países mais pobres lutam para ter acesso à imunização. Na África, não tem 10% de sua população vacinada. Em países como Benin, República Democrática do Congo, Chad, Guiné-Bissau e Etiópia, a taxa de vacinação não chegava a 1%. Às vésperas da cúpula global da saúde do G20, realizada em maio deste ano, a Aliança Vacina para Todos revelou que a imunização contra a Covid-19 criou novos bilionários. São os executivos e grandes acionistas de laboratórios farmacêuticos que enriqueceram graças aos excessivos lucros obtidos com o monopólio da vacina. A riqueza combinada desses novos bilionários somam 19,3 bilhões de dólares que poderiam ser investidos na imunização da população de países mais pobres. Importante lembrar que as vacinas que salvaram e continuam salvando milhões de vidas foram desenvolvidas com investimento de recursos públicos e que deveriam, portanto, ser consideradas um bem da humanidade. Mas a quebra das patentes para democratizar o acesso continua sendo um tabu, mesmo em tempos de emergência global. Portanto, reconstruir o mundo pós-Covid significa, portanto, dizer que a vida é o bem mais precioso que existe e que a propriedade intelectual, que enriquece uma minoria, não pode estar acima da sobrevivência de toda a humanidade. É preciso dizer ao mundo que não aceitamos mais essa normalidade perversa. O normal é que todos os seres humanos tenham direito a, no mínimo, 3 refeições por dia, que tenham emprego de qualidade, com salários dignos e garantia de direitos trabalhistas, que tenham acesso à saúde e à educação, que tenham direito a serem felizes. Queridos amigas e queridos amigos, além dos efeitos devastadores no organismo das pessoas infectadas, o novo coronavírus escancarou ao mundo outros graves efeitos colaterais. A recusa de alguns governos neoliberais em adotar o lockdown, colocando mais uma vez o lucro acima da vida. A negação da ciência e a propagação da fake news contra a vacina. E o crescimento obsceno da desigualdade. A verdade é que a reconstrução do mundo passa necessariamente pela cura da Covid-19, mas precisa ir muito além. A humanidade precisa se curar também do vírus da desigualdade. É necessária e urgente uma reconstrução profunda do mundo sobre os alicerces da igualdade, da fraternidade, do humanismo, dos valores democráticos e da justiça social.
porque mesmo que sobrevivam à Covid-19, 800 milhões de homens e mulheres e crianças não conseguirão escapar de outro terrível flagelo chamado fome. E a fome tem cura. Sou capaz de dizer isso porque, em apenas 13 anos de governo do Partido dos Trabalhadores no Brasil, fomos capazes de retirar o país do mapa da fome da ONU pela primeira vez na sua história. Não existe vacina contra a fome. E não foi preciso inventá-la para livrar o Brasil desse flagelo. Bastou vontade política para implementar medidas tão simples quanto revolucionárias, a exemplo do Bolsa Família, considerado o maior programa de inclusão social do mundo. Bastou termos ousadia de incluir os pobres no orçamento. Bastou deixarmos de olhar os excluídos como gasto e passarmos a tratá-los como investimento. Porque cada dólar na mão do pobre, além de alívio para a sua pobreza, significa um dólar a mais, fazendo girar a roda da economia, o que certamente beneficia a todos. O Bolsa Família não fez sozinha a Revolução Pacífica que mudou o Brasil. Transformamos o Estado num poderoso e eficiente indutor da economia e fomos capazes de gerar mais de 20 milhões de empregos com todos os direitos trabalhistas garantidos. Valorizamos como nunca o salário mínimo, que cresceu 74% acima da inflação. Deixamos de investir exclusivamente no agronegócio e investimos também fortemente na agricultura familiar, responsável pela produção de até 70% dos alimentos que chegam à mesa de todos os brasileiros. Fizemos mais. Criamos programa chamado PAA, um ousado programa de compra pelo governo dos alimentos produzidos pelos pequenos agricultores para a merenda escolar das escolas públicas e setores mais vulneráveis da sociedade. Em pleno século XXI, como ainda acontece em vários países, nós tínhamos no Brasil um enorme contingente de pessoas sem energia elétrica que viviam à luz de velas e água potável. Fomos capazes de resolver esses problemas com dois programas inovadores. O Luz para Todos, que levou energia elétrica para quase 16 milhões de brasileiros. E o Água para Todos, que construiu mais de 1,5 milhão de cisternas para armazenamento de água da chuva na região do semiárido nordestino. Queridas amigas e queridos amigos, por mais de 500 anos, a fome foi escancarada no Brasil como um problema sem solução. Da mesma forma que continua a ser encarada no mundo, um desastre natural e inevitável, como as secas e as inundações. Hoje, sabemos que as secas e as inundações estão associadas à ação do homem e que podem sim ser evitadas. Mas a fome permanece no imaginário da humanidade, como uma tragédia humanitária com a qual teremos que conviver eternamente, como se nada pudesse ser feito para evitar o sofrimento de centenas de milhões de homens, mulheres e crianças. E isso não é verdade, e nós fomos capazes de provar no Brasil. Com vontade política, tiramos 36 milhões de pessoas da extrema pobreza. Infelizmente, desde o golpe de 2016 contra a presidenta Dilma e a chegada da extrema-direita ao poder, o Brasil acaba de voltar ao mapa da fome. Até mesmo o Bolsa Família, invenção brasileira, replicada em diversos outros países, acaba de ser extinto pelo atual governo brasileiro. Hoje, mais de 116 milhões de brasileiros vivem em alguma situação de insegurança alimentar, de moderada a muito grave, pessoas que conseguem fazer apenas uma refeição por dia, ou que chegam a passar um dia inteiro sem comer. E já são 19 milhões de pessoas no Brasil que efetivamente não comem. O Brasil voltou à triste normalidade da qual havia finalmente se livrado depois de 500 anos de história. Amigos e amigas, a solidariedade internacional que envia as pressas
toneladas e toneladas de alimentos para países devastados pela fome será sempre bem-vinda. Mas, ainda que bem-vinda, é indispensável a solidariedade internacional. Só é capaz de oferecer um alívio provisório, porque a fome voltará assim que virarmos as costas e continuará voltando até que tomemos a decisão política de enfrentar e arrancar sua raiz, que está na desigualdade. Não falo da desigualdade apenas pelo que li nos livros ou do que ouvi, vi as pessoas falarem e pelo que consegui ver pelas minhas andanças pelo Brasil e pelo mundo. Sei a dor que a fome provoca no ser humano, porque vivi na pele. Nasci numa das regiões mais pobres do Brasil, filho de uma mãe pobre, analfabeta e lutadora que criou seus 8 filhos sozinhos. Enfrentei a fome, o trabalho infantil, o desemprego e as injustiças. Cresci com a certeza de que aquilo não era normal, que o mundo não foi feito para o prazer de poucos e o sofrimento de tantos. Entrei para a luta sindical, fundei um partido, perdi 4 eleições antes de ser 2 vezes escolhido pelo povo para governar o Brasil. Dediquei cada dia dos meus 8 anos de mandato a livrar o Brasil da desigualdade. Tenho certeza que essa luta não foi em vão e que, muito em breve, nós voltaremos a fazer do Brasil um exemplo para o mundo de que é possível vencer a extrema pobreza e a fome num curto espaço de tempo. Quero terminar dizendo que não estamos sozinhos. Somos muitos. Vários de nós estamos reunidos aqui nessa casa, neste exato momento, buscando soluções para a reconstrução do planeta após o Covid-19. Reconstruir o planeta significa construirmos juntos um novo normal. Precisamos encontrar alternativas para a geração de empregos em meio à transição causada pela digitalização do trabalho, que tem gerado desemprego em massa, perda de direitos trabalhistas, empobrecimento e exaustão física e mental. Esse desafio precisa ser encarado por todos: governos, sindicatos, centrais sindicais, universidades, para que voltemos a gerar empregos em quantidade suficiente, com salários dignos e garantia de direito trabalhista, para que o trabalhador seja tratado como pessoa e não como um algoritmo descartável. Precisamos mudar nossa relação com o meio ambiente e proteger a natureza. Cuidar do nosso planeta deve ser o compromisso de todos os governos, sobretudo dos países ricos, que se industrializaram há mais tempo, mas muito deles se recusa a cumprir as metas de redução de emissão de gases poluentes, tornando-se cúmplice de uma tragédia ambiental da qual talvez não haja retorno. Temos que impulsionar a transição energética e ecológica, desenvolver novas formas de produção e consumo ambientalmente sustentáveis. E os investimentos nessa direção podem ser oportunidades de novos empregos, novas tecnologias, com mais desenvolvimento científico e impulso à inovação. Os países ricos investiram quase 2 trilhões de dólares para salvar o sistema financeiro durante a crise de 2008. Os Estados Unidos gastaram 8 trilhões de dólares nas suas guerras no Oriente Médio. Ou seja, recursos financeiros existem. Infelizmente, não vemos a mesma generosidade quando se trata de salvar o planeta do aquecimento global, combater a crescente desigualdade e eliminar a miséria no mundo. Esses grandes desafios não serão solucionados pelos sistemas criados após a Segunda Guerra Mundial, como ocorreu depois de outras grandes crises. É necessário reconstruir as instituições internacionais sob novas bases. É urgente convocar uma conferência mundial com a representação de todos os estados e participação da sociedade civil para definir uma nova governança global justa e representativa. Meus amigos e minhas amigas, somos partes
de gerações e gerações de jovens que alimentaram o sonho de mudar o mundo. Mas mudar o mundo não pode ser apenas um sonho de juventude que vamos esquecendo com o passar do tempo e a chegada da maturidade. Mudar o mundo deve ser sempre a nossa profissão de fé, a própria razão para existirmos e nos lançarmos a uma luta árdua e permanente da qual não poderemos sair. Companheiros e companheiras, quando eu falo da desigualdade, eu falo do ser humano. Eu falo do nômade ser humano. A humanidade não nasceu para ficar estancada num único lugar. Nós éramos assim no começo da nossa existência. A gente levantava andando, só parava para dormir e saía para procurar comida. Ou a gente encontrava comida ou a gente era comido por alguém maior do que a gente. O que que acontece hoje com a imigração? O que que acontece hoje com tanta gente perambulando pelo mundo, atravessando florestas do Haiti até o estado do Acre, no Brasil, passando pelo Peru, saindo da Bolívia para a Argentina, saindo da Líbia para a Espanha, para a Itália, para a Alemanha, saindo da África para ocupar o mundo rico? Por que que isso acontece? Eu acho que isso deveria ter uma pergunta em todos os cursos de economia, Luiz Mercadante, para que despertasse no jovem estudante, no primeiro ano, o significado do porquê que vem um pobre para a Europa. As pessoas se esquecem que, durante outros momentos da história, os europeus foram para outros países. E não foram por ser ricos, foram por ser pobres. E eu sei, companheiro Sapateiro, que os setores progressistas da sociedade tiveram muito tempo e muita dificuldade de enfrentar esse tema. Muito, porque a direita, sem nenhum escrúpulo, ela faz o discurso que o Trump fez à América para os americanos. Os invasores, os estrangeiros, os latino-americanos, o muçulmano, que volte para a sua terra, porque eles estão atrapalhando aqui. É engraçado como as pessoas se esquecem que uma parte do mundo cresceu, inclusive o meu país, por conta de pessoas que não vinham por vontade própria. Eram comprados e escravizados no meu país, e isso aconteceu durante 350 anos. Veja, uma coisa que nós, dos setores progressistas da sociedade, vamos ter que pensar para debater. Todo mundo sabe o quanto se gastou de dinheiro para livrar o sistema financeiro com a quebra do Lehman Brothers. Todo mundo sabe. Todo mundo sabe os trilhões de dólares que foram investidos pelos Estados Unidos para fazer uma guerra no Iraque com uma história mentirosa. O governo americano sabia, o governo inglês sabia, o povo americano sabia que não tinha armas químicas no Iraque. Quem provou isso era um embaixador brasileiro chamado José Bustami, que era o secretário nacional da entidade que cuidava de armas químicas. E pelo fato dele dizer que não tinha, ele foi sacado pelo Fernando Henrique Cardoso a pedido do governo americano. Mesmo assim, dia 10 de dezembro de 2002, eu já tinha sido eleito presidente da República, fui visitar o Bush, quando ele fez uma preleção de uns 40 minutos para mim, mostrando a importância de derrotar o terrorismo e fazendo um apelo para que o Brasil participasse dessa luta extraordinária para derrubar, acabar com o terrorismo invadindo o Iraque. Eu simplesmente disse ao presidente Bush: presidente, eu não conheço Saddam Hussein. O Iraque fica a quase 14 mil quilômetros de distância do meu país. Eu não tenho nada contra o Saddam Hussein. Por isso, eu não vou participar dessa guerra. Eu tenho uma outra guerra para fazer. No meu Brasil,
Nós temos 11 milhões de famílias passando fome, que representa quase 54 milhões de pessoas. E essa guerra eu vou fazer, presidente, eu vou ganhar essa guerra. E foi assim que nós procedemos. Eu fico imaginando certa quantidade de trilhões e trilhões e trilhões e trilhões de dólares que atravessam os oceanos, que não passa na alfândega dos aeroportos, que não passa no pedágio das estradas. Eu fico imaginando se uma parcela desse dinheiro fosse destinada para acabar com a imigração. Porque se um pobre africano tiver comida, se tiver um pouquinho de emprego para ele trabalhar na sua propriedade, se tiver dinheiro para comprar leite para o seu filho, se tiver dinheiro para comprar pão para o seu filho, esse cara não vai atravessar o oceano nadando para vir para a Europa. Esse cara não vai andar milhões de quilômetros para ir para o Brasil. Eu sei o que é isso. Eu sei o que é isso porque eu tinha 7 anos de idade. Aliás, eu não tinha nascido quando meu pai largou da minha mãe em 1945 para ir de Pernambuco a São Paulo, mais de 2.000 quilômetros de distância, para poder ver se arrumava emprego para sustentar a família. Em 1952, 7 anos depois, meu pai voltou para Pernambuco para levar a família. Ou seja, eu tinha 7 anos de idade. Andamos 2.000 quilômetros em cima de um caminhão, 13 dias de viagem. E por que a minha mãe foi? Será que ela queria ir para São Paulo mesmo? Não, ela precisava dar comida para os filhos. Porque se ela estivesse lá em Pernambuco, ela teria ficado. E qualquer setor, qualquer ser humano da África, qualquer ser humano do Oriente Médio, qualquer país que foi vítima de guerra provocada pelos ricos, não viria para cá. Poderia vir para cá para passear, para ver um jogo do Barcelona, do Atlético, do Real Madrid. Poderia vir para cá para ver os museus, para ver a beleza da Espanha. Sabe? Poderia viajar para qualquer lugar, por prazer, para conhecer, para passear, mas não de fome. Não é possível a gente imaginar fome num planeta que produz mais alimento do que o povo necessita. Num país que tem meia dúzia de pessoas com mais dinheiro que quase toda a humanidade. Por isso, eu disse aqui no meu documento da necessidade de fazer a proposta de uma conferência nacional para criar uma governança mundial. Nós precisamos ter coragem de dizer que nós precisamos de uma nova governança mundial, que a governança mundial criada depois da Segunda Guerra Mundial e nem suas instituições, sabe, que a gente chama instituições de Bretton Woods, resolve o nosso problema. O FMI não resolve o nosso problema. Quando a crise se deu nos países ricos, o FMI desapareceu, hibernou. Mas quando é na Argentina, eles estão todo dia cobrando a Argentina. Então é preciso que a gente comece a criar. Por que só China, Estados Unidos, França, Inglaterra e China no Conselho de Segurança? Por que não outros países da Europa? Por que não outros países da América? Por que não na América Latina? Por que não da África? Qual é a justificativa que tem um país do tamanho da Índia não estar no Conselho de Segurança? Um país com 1.300 milhões de habitantes. É preciso criar uma nova governança com mais gente e com mais poder de tomar decisões. Agora mesmo houve um encontro em Glasgow para regulamentar o Acordo de Paris. Vocês sabem que não foi grande coisa. E vocês sabem que não vai acontecer nada. Porque não tem governança para obrigar. Os estados nacionais não cumprem. Os congressos nacionais não aprovam. Até hoje, os Estados Unidos não assinou o protocolo de Quioto. E quando eu fui a Copenhague em 2009, a política dos americanos era tentar convencer a Europa a sair do protocolo de Quioto. Gente, se nós não tivermos coragem enquanto partidos progressistas, enquanto partido de esquerda, de colocar a questão da desigualdade no centro. Hoje, a Janja mostrou para mim, o Celso, 4 fotografias de 4 pessoas feitas por uma ONG
na rua de São Paulo. Que é impensável. É impensável a gente encostar a cabeça no travesseiro e dormir sem lembrar que tem gente dormindo na rua nesse frio. É humanamente impossível a gente imaginar que o mundo que teve como resultado da evolução da genética, da engenharia, produzir alimento para todo mundo. Antigamente a gente não tinha capacidade de produzir, mas agora a gente tem. A gente produz mais por hectare. A gente produz mais rápido, diminuiu o tempo de maturação das coisas. E o que é que o povo precisa? Um pouquinho de dinheiro para comprar. Não é muito, não, é pouco. Que não vai mudar a balança. Veja que engraçado. Por que que o Trump teve coragem de alargar a base monetária da economia americana em muito de trilhão para resolver o problema do Covid? Por que que a União Europeia fez 760 bilhões de alargamento da sua base monetária para cuidar da Covid? Eu fico pensando, por que que o nosso Alberto Fernandes não alargou a base monetária ao invés de pedir dinheiro para o FMI? Porque se alargasse, produzisse o dinheiro lá dentro, ele estaria devendo para ele agora. Não era o FMI que estaria lá enchendo o saco dele, pedindo para ele pagar o que ele não tem. Então, companheiros, se nós, que somos considerados a parte progressista da sociedade, a parte mais preocupada com os setores mais vulneráveis da sociedade, não tivermos coragem de começar a dizer o que a gente pensa e não fizermos o enfrentamento ao discurso que eles fazem, ao discurso negacionista, só falta dizer que pobre atrapalha. No meu estado, no meu país, eu estou pernambucano, mas eu moro em São Paulo, nós tivemos dois prefeitos que na década de 70 resolveram distribuir passagem de ônibus para que o povo nordestino voltasse para o Nordeste e deixasse São Paulo. E agora a gente está vendo na Europa países ricos que não têm problema tão grave quanto outros na América Latina e na África, havendo governos sendo condenados porque permitiram aceitar um pouco de imigração. Porque aceitaram receber pessoas que estavam passando semanas e semanas dentro de um barco na água, sem ter água para beber, sem ter o que comer. Onde é que está o nosso humanismo? Onde é que está a nossa esquerda que fazia passeatas e marchas para dizer trabalhadores do mundo univos? Por que cadê a nossa coragem de fazer as passeatas em defesa dessas coisas? Cadê os estudantes? Porque se a gente não tiver coragem de brigar, não vai acontecer. Ou seja, eu vou terminar dizendo para vocês o seguinte. Eu, ano passado, fiz um discurso para o meu partido. Você sabe que a vida é sempre assim. A gente nasce, pensa uma coisa, briga por ela, mas depois a gente conversa com muita gente questiona a gente, a esquerda é muito questionada, por que que apoia a Venezuela? Por que que apoia Cuba? Por que que, sabe, não impediram o Ortega de ser candidato? Por que que não apoia não sei das quantas? Sabe, nós somos. Por que que não apoia a globalização? Que vocês são muito jovens aqui, mas nos anos 80, quem não defendia o consenso de Washington era chamado de comunista, era atacado. O mundo era globalizar, que ia melhorar a vida para todo mundo. Tinha que escancarar a porta do seu país para o mundo entrar. Deixa entrar as empresas multinacionais, quebra as empresas nacionais, estatize. Era esse o discurso e continua sendo. E muitos de nós aceitou esse discurso. Eu conheço muitos líderes importantes da esquerda que foi ficando amaciado, que foi concordando. Olha, vamos privatizar algumas empresas, vamos fazer concessão aqui. Vamos, e fomos cedendo, e fomos cedendo, e fomos cedendo. Até que o Estado ficou impotente para ser o indutor de políticas públicas. Até que o Estado ficou impotente para ser o indutor do desenvolvimento. Então eu disse para o PT uma coisa, o seguinte. O PT tem um manifesto do seu nascimento. O PT tem todos os documentos dos seus congressos. Eu apenas ponderei ao meu partido
que todo mundo lê os documentos do PT para a gente ter noção por que que nós criamos o PT. Por que que nós criamos um partido de esquerda e nós nem aceitamos nos definir como socialista? Porque a gente dizia que o socialismo que nós queremos será obra e definição dos trabalhadores. Não é da vanguarda do partido. Então, uma das coisas que me chama atenção no século XXI, e eu falo muito preocupado porque eu já vivi 76 anos no século XXI, não parece que eu tenho 76, parece que eu tenho uns 30. Mas a verdade é que eu estou me descobrindo a cada dia que ainda posso lutar, que ainda tenho força para resistir, que ainda nós temos que ter coragem de dizer as coisas para a sociedade. Qual é o sonho que um jovem pode ter hoje? Quem aqui tem filho? Essa meninada já estudou 4 vezes mais do que o pai, mais do que a mãe. E a perspectiva de trabalhar dele é zero. Aí essa molecada fica dedicada, jogando game. E às vezes a família até apoia, porque é melhor ficar em casa do que sair para a rua e ser vítima de violência. Então, o que eu acho que eu poderia dizer para vocês é que nós precisamos nos motivar outra vez. Sabe aquele sonho sapateiro que a gente tinha? Eu até não tinha, porque eu aprendi a fazer política com 20, até 20 anos eu só gostava de futebol. Depois é que eu entrei no sindicato e fui aprendendo, aí entrei no PT, criei o PT e fui aprendendo, e fui sabendo o que eram as coisas. Mas é preciso que a gente... Eu fico assustado porque a juventude está direitosa. Eu fico assustado porque tem muita gente jovem negacionista. Tem muita gente jovem anticomunista, antissocialista, anti-imigração, antipobre. Ou seja, essa pessoa não nasceu assim, essa pessoa foi educada para isso. Isso a gente não aprende na barriga da mãe, isso a gente aprende na escola ou no nosso meio ambiente. Então, qual é o papel que está reservado aos partidos que querem construir uma sociedade mais justa, mais fraterna, mais solidária? Uma sociedade socialista, uma sociedade em que os bens da humanidade sejam distribuídos da própria humanidade. Então, companheiros, eu queria dizer para vocês, e eu tenho tentado alertar os companheiros do Brasil, eu não estou radical. Não estou radical. Eu estou mais consciente. Tem gente que acha, porque eu fiquei preso 580 dias, que eu ia sair raivoso. Ah, o Lula está muito raivoso. Esse Lula não pode nem votar presidente do Brasil, porque ele vai se vingar. Um homem de 76 anos de idade, que está apaixonado, não tem como se vingar. Não tem como se vingar. Eu não quero vingança, eu quero viver bem o tempo que eu tenho pela frente e quero compartilhar essa possibilidade de viver bem com o povo brasileiro e com o povo que a gente puder ajudar. Eu tive a graça de Deus de fazer parte do melhor momento da nossa querida América Latina. Falem mal, critiquem, mas o melhor momento histórico da América Latina foi de 2000 a 2014, 2012, quando a gente tinha Michelle Bachelet, quando tinha Lagos, quando tinha Kirch, quando tinha Cristina, quando tinha Lula, quando tinha Dilma, quando tinha Evo Morales, quando tinha o Rafael Correa, quando tinha mesmo no Peru Toledo, Alan Garcia, no Uruguai o companheiro Tabaré, o companheiro Mujica. Ou seja, a gente conseguiu criar a Unasul, a gente conseguiu fortalecer o Mercosul, a gente conseguiu criar a CELAC. Nós criamos uma multilateral que participava Cuba e não participava nem Canadá, nem Estados Unidos. Nós criamos o IBAS, que era Brasil, África do Sul e Índia. Nós criamos os BRICS, ou seja, a gente estava mostrando que era possível a gente tentar mudar a geopolítica do mundo. Então, eu acho que esse é o papel que nós temos para fazer agora, companheiro Sapateiro. Por isso que eu fiquei feliz quando eu vi que você está... Você deve ter 50 e poucos anos.
Eu tenho dito que eu tenho 76 de idade, 30 de energia e tesão política de 20. Eu votei a ficar jovem porque eu tenho uma causa. E o homem ou a mulher que tem uma causa não tem como esmorecer. O Celso Amorim sabe, olha. O Celso Amorim acho que é um ano mais velho do que eu. E eu dizia para o Celso, quando ele se aposentou, você não fica em casa. Você não pode ficar em casa, porque se a gente ficar em casa, a gente morre. A gente não pode, nós não nascemos para ficar em casa parado, sentado no sofá, jogando game ou vendo televisão. Nós nascemos para andar, perambular, falar, correr. Nós fomos feitos para isso. E, sobretudo, fazer política. Eu acho que nós que acreditamos que é possível mudar o mundo, eu acho que nós não podemos parar. Acho que nós vamos brigar, e eu estou com muita vontade, porque eu sei que é possível acabar a fome na África. O problema é que nós ficamos em casa vendo televisão e quando a gente vê imagem, aquele monte de criança correndo atrás de uma desgraça, de um fardo de alimento que é jogado. A gente fica feliz, nossa, chegou alimento para aquele coitado. Era preciso aquela criança estar correndo. A mãe daquela criança não poderia normalmente ter ido no supermercado e comprado um pouco de leite para aquela criança. É que nós vamos achando normal. Normal. Não está no nosso problema. Não está no nosso dia a dia. Então, eu, sinceramente, eu não quero convidar ninguém para ser mais revolucionário do que já é. Eu não quero convidar ninguém para ser mais radical do que já é. Eu só quero convidar a humanidade a voltar a ser humanista, a voltar a ter fraternidade, a ter solidariedade, a ter carinho, a ter compaixão pelo sofrimento dos outros, estender a mão para as pessoas que precisam de nós. Ou será que o nosso problema é só econômico? A gente resolve o nosso problema, eu tomo café, eu almoço, eu janto, eu tenho uma boa cama, sabe? E acabou o meu problema. A gente não pode ser egoísta, nós temos que tentar estender a mão para quem precisa de nós. E quem vai fazer isso? São os partidos de direita? E eu estou vendo a direita crescer, eu vim da França agora, Zapatero já não é mais a Le Pen que é a extrema-direita, tem mais extrema-direita do que ela. Ela já está quase virando a meia conservadora, meia liberal. Ou seja, no Chile eu pensava que aquela junção da esquerda toda ia fazer uma força política fantástica, constituída, foi extraordinária, teve 40 e poucas pessoas independentes que se elegeram. Agora, na campanha, não é o candidato do Pinheira que é a direita, surgiu alguém mais à direita. A direita xingava a Argentina de Kirchner e Cristina de ser mais à esquerda, Alberto Fernando. Agora, na eleição, surgiu candidatos muito mais à direita do que a Argentina imaginava que vivesse lá. E no Brasil, eu jamais imaginei, depois da Constituinte de 88, depois da gente fazer a abertura política e eleger presidente, eu jamais imaginei que a gente fosse ter uma figura grotesca, ogro, como aquele cidadão. Ele não pensa. Ele não pensa. Ele não pensa, ele não pensa nada. Ele não articula nada a não ser maldade. É por isso que ele levanta de manhã para contar 5 ou 6 mentiras por dia. Ele nunca visitou uma pessoa que estava com Covid, nunca visitou uma família, nunca visitou. Ele gosta mesmo de andar de motocicleta. E o povo brasileiro vai dar a motocicleta para ele sumir. Sabe? Pegar uma estrada sem fim e restabelecer a democracia naquele país. Porque o Brasil é um país de um povo generoso, alegre, festivo. Nós temos orgulho de dizer que gostamos de carnaval, gostamos de samba, gostamos de futebol, gostamos de tudo que é bom. Mas gostamos de trabalhar e gostamos de viver com dignidade. Queremos ser respeitados na essência que um ser humano precisa ser respeitado. Por isso, companheiros, eu quero terminar dizendo o seguinte. Nosso maior alento é a certeza de que a construção de um outro mundo é perfeitamente possível. E aí, Zapatero, vou dizer uma coisa importante. Por que é possível que haja um outro mundo? Eu sei que tem gente que critica, mas eu, na minha humilde quantidade de palavras que aprendi a falar,
Eu posso dizer para vocês, o Zapatero, que o que vocês construíram aqui na Europa, construindo a União Europeia, isso é um patrimônio democrático da humanidade. Imaginar o que foi a Europa na Segunda Guerra. Imaginar a destruição de tantos países, a morte de tanta gente. 60 milhões de pessoas morreram. Sabe? Imaginar que depois vocês foram capazes de sentar numa mesa e construir um jeito de conviver democraticamente. Sabe, sem raiva, sem ódio, sem querer vingança, esquecer o sofrimento e a fome, sabe? E construir um parlamento europeu, construir um banco central, construir uma moeda única, é uma coisa. Eu, quando vejo a Alemanha e a França sentados numa mesa, eu fico imaginando que eles tomaram essa decisão num dia de estado de graça, em que Deus estava colocando a mão na cabeça deles. Sabe, tem defeito? Tem. Tem gente que critica? Tem, mas é assim mesmo, a democracia é isso. A democracia não é um pacto de silêncio, em que a gente é obrigado a concordar com tudo, a ficar quieto com tudo, não. A democracia, ela é um processo de efervescência na sociedade. E ela tem que se manifestar, ela tem que gritar. As pessoas ficam preocupadas. Ô Lula, o que você está achando? Está tendo uma passeata em Cuba? Que tenha! Eu já tive tanta passeata contra mim. Eu não tenho noção, Zapatero. Eu era presidente, eu vi gente queimando bandeira do PT na frente do palácio. Ah, e tem, quando a gente é governo, é para isso. A gente não adora quando é candidato, está de carro fazendo assim para o povo. Quando a gente ganha, a segurança fecha a porta do carro lá, blindado, e a gente não vê mais o povo. Quando ele começa a vaiar, a gente tem que parar e perguntar ao cara, por que você está me vaiando? Vai ver que ele tem razão de estar vaiando. Vai ver que nós não fizemos alguma coisa que ele queria que a gente fizesse. Então, nós temos que mudar o nosso jeito de fazer política. Nós temos que acreditar de verdade na democracia. E nós temos que acreditar que é possível construir um outro mundo. É possível. Então, eu queria terminar dizendo o seguinte. Nosso maior alento é a certeza de que a construção de um outro mundo é perfeitamente possível. Porque já fomos capazes de construí-lo. Um mundo mais sustentável, menos desigual, mais justo, mais solidário e mais feliz. É esse novo normal que nós desejamos e eu tenho certeza que nós vamos construir. Por isso, companheiros e companheiras, do fundo do coração, obrigado por esse convite para vir aqui, porque eu quero viajar muito, eu quero falar muito, eu quero gritar muito, porque quem sabe a gente vai sendo ouvido, sabe, por uma quantidade de pessoas, depois vai aumentando, e quem sabe um dia a gente consiga construir o mundo mais humano que nós queremos. E o mundo mais humano é um mundo sem fome. É um mundo sem fome. É um mundo onde as pessoas vivem dignamente. E eu acho que todos nós poderemos contribuir para isso. Eu, quando estive com o Papa Francisco, eu fui dizer para ele que eu ia fazer um percorrido pelo mundo para discutir a questão da desigualdade. Mas aí veio o Covid, eu fiquei dentro de casa, sabe, quase 2 anos, e estou com muita vontade de andar. Por isso, eu quero agradecer o convite, porque a minha caminhada já começou e ela vai ser longa, porque eu sei que a luta vai ser muito difícil. Um beijo no coração de todos vocês. Presidente Lula, no papel de cidadão, eu quero agradecer o teu espírito de vontade inesgotável por mudar o mundo depois de toda a trajetória que você já nos deixou e a insistência em seguir atuando e promovendo essa agenda mais urgente do que nunca. Muito obrigado. E agora, para fazer comentários, quero invitar a outro que é, sem dúvida, um dos grandes protagonistas da agenda global da atualidade e uma pessoa de extremada generosidade,
com quem temos hoje o privilégio de estar aqui e um dos grandes responsáveis de todas as jornadas que han ocorrido nestes últimos dias para que podamos discutir o futuro, um futuro muito mais justo. Por favor, presidente Zapatero. Muchísimas gracias, Eiber, por tus palabras. Gracias a la Fundación Common Action por la invitación y a todos los compañeros, amigas y amigos que estamos aquí con el presidente Lula. Por cierto, presidente Lula, que podíamos haber estado escuchándote una hora más, dos horas más, sin ningún problema, con alegría, con interés y con felicidad. Para mí es especialmente significativo que este acto es Lula libre en España, con los amigos, que somos muchos, que te queremos, que hemos creído en ti siempre, que hemos estado de tu lado y que estaremos de tu lado para que se produzca eso que necesita Iberoamérica y el mundo, que es Lula, presidente de Brasil nuevamente. Quizá hoy no seamos conscientes, pero yo lo voy a anticipar. Al final, la tarea más atractiva que hay en la vida es intentar anticipar qué puede venir por delante, acercarnos al futuro, aprenderlo, modificarlo. Pero este discurso que han escuchado hoy de aquí del presidente Lula, este resurgir del presidente Lula, que va a ser el resurgir del Brasil que yo conocí en mi etapa de presidente, era la referencia en el mundo, Brasil. La referencia en el mundo, el presidente más querido, más respetado, el presidente Lula. Eso fue mi etapa, en la primera década del año 2000. Eso es lo que yo viví, porque ha sido el líder político que más ha luchado en favor de los pobres en los últimos 50 años en el mundo. El que más veces se acuerda de los pobres, de la pobreza, de la miseria, de la desigualdad, de la injusticia. Pero no se acuerda como algunos líderes políticos como una mera estadística, como unos números, como un porcentaje. No, él lo lleva interiorizado, lo siente. Siente que no puede haber un destino en la tarea política digno que no sea luchar por los más humildes, por aquellos que no tienen casi nada. Ese es el presidente Lula. Les decía que aquí hemos escuchado palabras anticipatorias, porque van a cambiar muchas cosas cuando el presidente Lula vuelva a la dirección de ese país que es Brasil. Vamos a renovar nuestras fundadas, legítimas y necesarias esperanzas, porque con su liderazgo Latinoamérica va a entrar nuevamente en una etapa de progreso, de integración necesaria, y Latinoamérica debe convertirse en la alianza de Brasil con países como México, como Argentina, ojalá Chile, esperemos que Colombia. En una región joven, con recursos, con una historia de lucha, para que marque un futuro y un destino a este siglo XXI, que en sus primeras dos décadas ha empezado con una promesa que fueron los objetivos del milenio, una gran promesa, y a partir de ahí, más angustias que esperanzas, con las guerras a las que se ha referido el presidente Lula.
al presidente Lula le hemos escuchado esta mañana recordar el desastre de la guerra de Irak. Los que están en esta sala saben hasta qué punto comparto esa posición y las decisiones que tomé al respecto. Pero no puedo dejar, no debemos dejar de recordar que en estos 20 años, un siglo XXI llamado a ser de progreso civilizatorio, de paz, de entendimiento, de multilateralismo, estos primeros 20 años llevamos ya 1 millón de muertos en Oriente Medio, entre Irak, Afganistán, Libia, Yemen. 1 millón de muertos. 1 millón de pérdida de vidas humanas para nada. Para nada. Para el gasto económico que se decía aquí y para que esos países y esas regiones estén como están. Y desde luego hay que sumarse al presidente Lula. No podemos tener una visión ni un enfoque de lo que estamos viendo en Bielorrusia, en otras ocasiones en Lampedusa o en las costas de Italia, también en Marruecos o en el sur de España, con los millones de personas que por guerras, hambre, pobreza, injusticias, malos gobiernos, abandonan sus países en busca de casi nada. Y nosotros reaccionamos poniendo el foco en el malo que mueve en uno u otro sitio a esas personas. ¿Cómo que las mueven? ¿Alguien cree que un solo ciudadano de Oriente Medio, de Libia, de Siria, está por ganas, con frío o hambre en la frontera de Polonia, que se deja utilizar? Miramos donde no debemos mirar y no miramos donde está el problema, en un África y en un Oriente Medio destrozados, en muchos de sus países, sin esperanza. Presidente Lula, tenemos y vas a tener una gran responsabilidad histórica en tu nueva etapa como presidente, porque nadie es capaz de interpretar el mundo de la desigualdad como tú. Nadie es capaz de saber convocar a un multilateralismo que se te escuche en un lado y en otro. Sacó 30 millones de la pobreza. Es el líder político contemporáneo que más gente ha sacado de la pobreza en el mundo. Pero a la vez hizo que la economía funcionara en Brasil como nunca de bien. Respetó a las empresas. Respetó a las empresas. Las españolas trabajaron muy bien en Brasil y le respetan. Y a la vez que hizo que la economía funcionara, sacó a 30 millones de la pobreza, elevó el salario mínimo el 50%. Y por eso le han perseguido. Llevarán en su conciencia histórica, llevarán en su conciencia aquellos Lula que te han perseguido y aquellos que han intentado hacer contigo tanta injusticia. Lo llevarán en su conciencia para siempre. Pero el futuro lo marcan los pueblos y la dignidad. Tu dignidad. Lo vi pocos días después de que salió de la cárcel. Nos dimos un abrazo. Y le vi sin rencor y lo que más me gustó, Sansa, lo primero que me dijo, no qué había pasado en la cárcel, nada, sino que estaba enamorado. Lula es un hombre sin rencor y con amor. Ama la dignidad de las personas. Ama la igualdad. Ama el destino justo de los niños y de las niñas que hoy en tantos lugares del mundo no tienen derecho a la educación ni a la salud. Eso es lo que ama Lula. Y por eso, el día que supimos que Lula podía nuevamente estar al frente de un país como Brasil, gran país, gran continente, Latinoamérica, nos volvió la esperanza. Con México, con Argentina. Multilateralismo y paz.
hay que caminar hacia una gobernanza mundial. No tenemos gobierno mundial, no tenemos Estado global. Y sin embargo hay una sociedad global. Hay una sociedad mundial, todo es global. Yo espero, Lula, que esta vez hagas entender a Estados Unidos que escuche a Latinoamérica, que la escuche, solo que la escuche. Esa es mi experiencia. Yo mañana viajo a Venezuela, a las elecciones regionales y municipales. Eso era el diálogo. Eso es el diálogo y la paz. El respeto, no la imposición ni las sanciones. Y espero que esta vez les convenzas de que tienen que cambiar radicalmente. De Latinoamérica va a depender ser capaz de construir, y siempre tendrá que ser con grandes consensos, una integración y una unidad ante la evidente agonía de la OEA, que dejó en Bolivia y en el golpe de Bolivia certificada su destino, un destino que ya no da más de sí. Corresponde a Latinoamérica y al presidente Lula esa tarea. Y a nosotros, desde Europa y desde España, escuchemos a Latinoamérica. Escuchemos a Latinoamérica. Recordemos algunos de los pasajes. Dejemos a un lado el dar lecciones, por favor. Siempre que viajo a México, Argentina, Venezuela, siempre cuando llego, mi primer pensamiento son los miles y miles y miles de personas que emigraron en el siglo pasado, españoles, por razones económicas o políticas. Y mi recuerdo es siempre lo bien que fueron acogidos. Ese ha sido mi testimonio. Ahora que estamos todo el día con la ilegalidad y no ilegalidad, los españoles fueron en barcos, muchos de ellos polizones, ilegales. Llegaban a las costas de México y de Venezuela. Y eran acogidos. Y se han sentido siempre compatriotas, dejando en su corazón, claro, España. Esa América que abrazó a los españoles. Esa América abierta. Esa América solidaria. Es la América que yo he conocido. Es la América latina de la que yo he aprendido muchas cosas. Es la América que debía de ser escuchada. Lo dijo María Zambrano y yo lo repito muchas veces. España se descubre desde América. Si queremos saber lo que somos, o más bien lo que podemos ser y lo que hemos sido, escuchemos a América Latina, trabajemos con América Latina, no demos lecciones a América Latina. Este es el gran reto histórico que el presidente Lula tiene, al que van a acompañar otros dirigentes en lo que intuyo va a ser esta década. Esto va en América Latina por décadas. La primera del siglo XX fue una década de progreso, de reducción de la pobreza, de las desigualdades, de caminos en la integración. Hemos vivido la última década horrible. Incremento de la pobreza, desigualdad, fractura política, grupos de Lima al servicio solamente de los objetivos de Estados Unidos y de construir ese delirio de que había que acabar con el comunismo en la región, a ver cuándo algunos políticos, intelectuales, se enteran que el problema en Latinoamérica no es el comunismo. No, el problema en Latinoamérica es la pobreza, las desigualdades y élites insensibles a los problemas de mucha gente y bastante racismo. Ese es el problema en Latinoamérica. No es el comunismo. El comunismo es la excusa, el argumento. Los problemas de fondo son esos. Y un continente con esa riqueza, con unas élites sensibles, a que hay que pagar impuestos, aunque sean bastantes, para redistribuir,
que hay que tener trabajadores formales, con contratos, que hay que tener estados que funcionen, que redistribuyan, será otra Latinoamérica. Ese es un reto absolutamente apasionante. Yo agradezco a Lula porque ha dicho una frase para la historia. Ha dicho dos cosas importantísimas hoy aquí y con esto termino. Para hacer esta glosa, que es una glosa de admiración. De admiración, de profunda admiración que he sentido siempre por el presidente Lula. He hecho dos cosas muy importantes. La primera, la Unión Europea, Parlamento Europeo, es el patrimonio democrático de la humanidad. Gracias, presidente Lula. Esa es su gran inteligencia histórica. Es su gran inteligencia histórica porque es así. Es el estadio más elevado de la civilización política, donde 27 naciones, con 25 idiomas, muy diversas, deciden unirse para garantizar la paz, el progreso. Y hemos visto cómo en esta pandemia se ha producido algo que es histórico, que pasará a la historia, espero que como ejemplo. Yo me siento privilegiado como generación de haberlo visto. Y es que cuando llegó una pandemia tan horrible como el COVID-19, los 450 millones de ciudadanos europeos hemos recibido la vacuna en condiciones de absoluta equidad e igualdad, liderado por la Unión Europea, para todos igual. Y sufro ver que los países desarrollados hemos podido llegar al 70, al 80% de vacunación y en África subsahariana no pasan del 5%. Sufro. No me reconozco en eso que llamamos civilización. No nos podemos reconocer. Y no se puede dejar de decirlo un día y otro día, de compartirlo. Al final, las conquistas en la historia han venido siempre en momentos de cambio profundo, las conquistas, y han ido acompañadas de una gran movilización ciudadana, siempre, y de unidad en los propósitos, de entrega en la tarea. Yo considero que este es ese momento y que Lula va a ser, acuérdense, se acordarán de este día. Si yo estaba allí, cómo se abrió un tiempo nuevo. Y va a empezar el mismo día que vuelvo a la presidencia, en el orden internacional y en el orden de Latinoamérica. Y espero, confío que España y el gobierno progresista va a saber interpretar ese momento histórico. Confío plenamente. Confío que hagamos que Europa también, la Unión Europea también interprete ese momento. No queremos que las próximas décadas sean las de décadas de una nueva guerra fría. Queremos que las próximas décadas, en el pensamiento de alguien como el presidente Lula, sean las décadas de la abolición de la pobreza en el mundo, de la pobreza extrema y el siglo de la igualdad. Lula, estás llamado a liderar y a encarnar que este siglo sea el siglo de la igualdad. Y ha propuesto algo extraordinariamente importante. Ha propuesto una conferencia global de todos los gobiernos y instituciones internacionales para construir una comunidad política internacional nueva. Una comunidad política internacional. En la historia de la humanidad hemos construido los estados y fue un gran avance histórico, sin duda. Pero los estados hoy son insuficientes. O sea, nos podemos llenar de soberanía. Me dan tristeza aquellos populistas de extrema derecha que quieren decir volver a la soberanía. Pues que se queden ahí solos. Igual cree que no les van a llegar las pandemias, ni las crisis financieras, ni los movimientos migratorios, ni el cambio climático. Igual si se meten en cuevas, ¿no? Sería esa la alternativa a esa tendencia al populismo y al soberanismo que siempre va de la mano del negacionismo. Resulta insólito que 20 años ya en el siglo XXI metidos tengamos que reafirmar la
adesión a la razón, a la cultura, a la ciencia, al entendimiento, al diálogo que ha enhebrado el progreso en la historia de la humanidad. Cuando nos dejamos de la magia, de la superstición, de los mitos, y empezamos a razonar y a dialogar, a conocer, a comprender, fue cuando hemos logrado los grandes cambios en la historia. Sí, a veces hay que reafirmarse profundamente en la razón, en la ciencia y en el conocimiento. Es preocupante ese negacionismo, muy preocupante. No sé si en las redes sociales o lo que sea, pero es preocupante. Nosotros estaremos siempre del lado de la razón, de la ciencia, de la cultura. Eso no es comunismo. Es razón, es ciencia, es cultura y es progreso. Presidente Lula, hoy has abierto aquí un horizonte. El horizonte es lo que mueve al ser humano en sus mejores ideales. Seguiremos tu trayectoria. Te acompañaremos. Te ayudaremos. Veremos a Brasil otra vez ser la referencia en el mundo en favor de la igualdad, de la paz, no de las guerras frías. No guerras frías, o es que no tuvimos lecciones bastantes con el siglo XX, del entendimiento con Asia, con África, con Europa, con Latinoamérica. Eso lo puede hacer Latinoamérica, lo puede hacer Brasil, lo puede hacer el presidente Lula. Muchas gracias. Presidente Zapatero, presidente Lula, antes de pasarme a nuestro siguiente acto, quiero registrar un agradecimiento especial a nuestro amigo Celso Amorín, una persona fundamental en todo esto que estamos organizando hace años desde el Common Action Forum y de lo que es una propuesta también de agenda global progresista. Amigo Amorín, es fundamental tu participación en todo esto. Bueno, pasaremos ahora a un conversatorio que yo destacaría la importancia de escuchar a los actores, a las personas que están ahora mismo en funciones activas para elaborar planes, tanto en el momento de la pandemia como ahora para pensar la pospandemia. Me gustaría, para hablar sobre la cooperación multilateral y la recuperación regional del post-COVID-19, invitar a nuestros ilustres panelistas, amigos que van aquí a conversar más que hacer exposiciones. Me gustaría empezar por Cecilia Nicolini, asesora del presidente de Argentina, Alberto Fernández. Por favor, Cecilia. Eurodiputado Pedro Márquez, por favor. Me gustaría destacar, eurodiputado Pedro Márquez, también es vicepresidente del Grupo de Socialistas y Demócratas del Parlamento Europeo, una organización que ha sido fundamental para todas estas jornadas en donde ha participado el presidente Lula y el presidente Zapatero. Muchísimas gracias a todo el equipo en Bruselas y por la participación aquí con nosotros en Madrid. Y finalmente, secretaria general de UNCTAD, Rebecca Greenspan, por favor, exsecretaria general de CEGID, y ahora también sumándose en ese gran desafío de Naciones Unidas para pensar cómo el comercio y el desarrollo van a ocupar un rol fundamental en la recuperación de la COVID. Bienvenidos. Sí, gracias. Bueno, me gustaría empezar antes con una pregunta, bueno, muy ágil y muy general, preguntando, bueno, es la misma pregunta a todos, pero empiezo hablando con Rebecca. Y la pregunta esencialmente es que, ¿estamos tras el shock del COVID-19 más entrenados globalmente
para essa cooperação? A crise ha fortalecido nossa capacidade de solidariedade ou ha revelado, quizás, alguma debilidade de nossos valores comunes? Bueno, muchísimas gracias, Rafa. Y en primer lugar, qué difícil, ¿no?, estar en este panel después de las exposiciones del presidente Lula y del presidente Zapatero, ¿no? Así que nos van a perdonar no ser tan atractivos para la audiencia, porque realmente, querido presidente Lula, querido presidente Zapatero, ha sido un gusto y una motivación enorme poder oírlos. Yo quisiera contestar positivamente esa pregunta, ¿no? Pero no puedo. Y no puedo porque yo creo que han pasado las dos cosas. Nos ha unido un sentimiento de solidaridad, nos ha unido el sufrimiento, nos ha unido el estupor de vernos ante una pandemia que no esperábamos la mayoría de nosotros que nos tocara vivirla en nuestra vida, ¿no? Y hemos visto señales de solidaridad enormes, heroicas, de gente común, de los médicos, del personal sanitario, de los servicios esenciales. Gente que todos los días iba para que los demás pudiéramos seguir en la pandemia viviendo, comiendo, teniendo lo necesario para nuestra vida. Eso nos ha unido. Y nos ha motivado, salimos a los balcones a aplaudir a la gente que hizo eso posible. En esa parte yo creo que hemos vivido momentos de gran emoción y de orgullo en términos de nuestra capacidad humana, ¿no?, de responder. Pero desgraciadamente también tengo que decir que hemos visto lo que nos separa. Porque esta ha sido una pandemia regresiva y la recuperación está siendo más regresiva aún. No es cierto que la pandemia nos afectó a todos por igual, ¿no? Todos nos podíamos tal vez enfermar, pero no todos nos podíamos recuperar igual. No todos tuvimos el acceso a las vacunas, no todos tuvimos el acceso a la salud. No todos tuvimos el acceso a la protección social para no tener que salir a trabajar porque si no, no había comida en nuestras mesas. No todos nos estamos recuperando igual. El mundo, y aquí lo pongo ya no solo a nivel nacional o individual, lo pongo a nivel de internacional, global. Nosotros lo que estamos viendo es una recuperación divergente. Vemos una recuperación, lo digo ahora como secretaria general del UNTA, que acabamos de sacar nuestro informe, vemos una recuperación muy robusta en el mundo, 5.3% de crecimiento probablemente a nivel global, promedio, no lo hemos visto en las últimas 4 o 5 décadas. Pero el mundo, los países avanzados, están vacunando y creciendo a varias veces lo que está haciendo el mundo en desarrollo. Decía el presidente Zapatero que en África subsahariana solo el 5% de la población está vacunada. Sí, así es, en los países menos adelantados. En los países insulares en desarrollo, en las islas, están padeciendo en este momento graves problemas en la llegada de alimentos y en la subida de los precios, que va a hacer la inseguridad alimentaria en el mundo todavía más difícil. Se está profundizando la inseguridad alimentaria por los problemas que estamos viendo en las cadenas de valor, en el transporte marítimo. Los países avanzados tuvieron programas de expansión que yo, la verdad, aplaudo porque me alegró mucho salir del austericidio de la crisis del 2008, ¿no? Con gran expansión de su política monetaria, de su política fiscal. Pero los países en desarrollo no pudimos hacer lo mismo. No tenemos la misma capacidad en nuestros bancos centrales para una política monetaria como la que tuvo, como bien dijo el presidente Lula, Estados Unidos o Europa, que tienen monedas de reserva, pero nosotros no. No lo pudo hacer Argentina. No lo pudieron hacer los países
latinoamericanos. Nosotros tuvimos programas de apoyo en la pandemia que no llegaron a ser más del 7-8% del Producto Interno Bruto. Los países avanzados lo tuvieron entre el 25% y el 30%. Y los países menos adelantados, el 2%. Eso es lo que pudieron hacer para poder apoyar a su población en salud, en educación, en protección social. Entonces, también estamos viendo esta otra parte, que es la separación. Las desigualdades entre nuestros países están creciendo. Y vemos algunos signos positivos, si me permites, porque vemos algunos signos positivos. Vimos lo que pasó en Europa y la acción conjunta después de la primera etapa en la que cada uno, en que hubo mucho más nacionalismo, mucho más proteccionismo, pero vimos que lograron superarlo. Vimos un esfuerzo en COVAX, ¿no?, para poder suplir de vacunas y hacer de la vacuna un bien público global, con acceso universal, que es lo que todos necesitamos. Pero este año acaba de anunciar COVAX una reducción del 25% de sus metas para este año 2021. Y tal vez una reducción adicional en el año 2022. Pero fue un esfuerzo conjunto que habría que apoyar. Vimos la emisión de los derechos especiales de giro, algo con lo que en América Latina hicimos un gran esfuerzo junto con Iberoamérica, con lo iberoamericano, para que se diera ese paso. Pero el 40% de los derechos especiales de giro, la mayor emisión que ha tenido el mundo en su historia, desde que tenemos estas instituciones, el 40% va al G7, a los países que no lo necesitan. Entonces ahora estamos para que esa emisión, para que los países que no necesitan esos derechos especiales de giro, se los cedan a los países que sí los necesitan y con los que podríamos hacer las inversiones que hay que hacer para el futuro. Entonces, vivimos un momento muy de Dickens, ¿no? Hemos visto lo mejor del ser humano, hemos visto la solidaridad, hemos visto cómo la ayuda mutua, hemos visto cómo se revaloró lo público, que esto es muy importante, se revaloró lo público. Vimos cómo el hiperindividualismo no nos iba a llevar a ninguna parte, donde necesitábamos la acción colectiva, donde necesitábamos la acción del Estado para salirnos de esa dicotomía falsa entre el Estado y el mercado, donde quieren unos menos de una cosa para tener más de la otra, cuando necesitamos más y mejor Estado y más y mejor mercado. Vimos eso, nos dimos cuenta de eso, una revaloración. Eso ha sido muy positivo, pero también hemos visto el movimiento antivacunas y también hemos visto la polarización, como bien mencionaba el presidente Lula, de muchas de las actividades políticas en la región, donde el extremo, los extremos y un extremo efectivamente de un discurso del otro contra el otro se ha posicionado en muchas de nuestras, en una parte de nuestras sociedades. Yo solo quiero decirle al presidente Lula que para mí el tema de la migración es personal, porque yo soy hija de migrantes, primera generación nacida en mi país. Algo dice de cuando uno construye sociedades más equitativas, donde damos educación, donde damos salud, donde le dieron la posibilidad a mis padres de criar a su familia en dignidad, de poder tener un trabajo digno, donde todas las hijas de estos migrantes pudimos ir a la educación, pudimos hacer nuestras vidas, pudimos tener una vida digna. Pero hoy en día no estamos viendo eso en todo el mundo. Y tiene usted razón, presidente Lula, en que ese sea un tema en que la agenda progresista tiene que asumir con valentía, porque no lo estamos haciendo. Pedro, has tenido una experiencia, imagino, muy particular estos últimos años desde el Parlamento Europeo. ¿Y qué balance podríamos hacer desde ahí, como desde la perspectiva de la cooperación? ¿Cómo ese periodo se puede evaluar?
¿Estamos preparados para esa solidaridad o hace falta algún tipo profundo de reforma o de cambios? Bien, en primer lugar quiero agradecer a Common Action Forum y a Casa América la oportunidad de estar aquí y de estar una vez más en un momento tan inspirador con el presidente Lula, con el presidente Zapatero, con los amigos y con todos vosotros. Y ahora voy a cambiar a portugués porque tengo que practicar un poquito mi lengua materna, porque si no siempre hablando en español, en portuñol, que no hablo español, en portuñol y en inglés, algún día ya no sé hablar portugués. Por lo tanto, y como tenemos el trabajo de nuestra equipa de traductores, que también quiero agradecer porque están siempre allí para nos ayudar, falaría así también un poco más directamente para o presidente Lula e para os amigos que aqui estão, que vi que são muitos brasileiros, usando a minha língua materna, aquela língua que nos une. E dizer, presidente Lula, primeiro, que foi muito inspirador o que nos trouxe, falou-nos muito de um sonho de recuperarmos, e foi muito importante a forma como o presidente Zapatero depois pôs bem em contraste o sonho da primeira década do século XXI e o horror da segunda década deste século, onde nestes últimos 10 anos faltou-nos tudo, faltou-nos a inspiração, faltou-nos o sonho, porque viemos de uma crise financeira horrível, que enfrentámos mal, enfrentámos de uma forma egoísta, de uma forma austeritária, e depois caiu-nos em cima esta pandemia, e portanto foi de facto uma década horrível da qual queremos sair o mais depressa possível. Mas para isso também temos que sair com o sonho de facto de um mundo melhor. E depois da resposta que deu há pouco a esta pergunta sobre a oportunidade de cooperação e como temos cooperado relativamente à resposta à crise de saúde, eu talvez só possa mesmo acrescentar um pouco o exemplo de contraste da Europa com o que vejo em relação ao resto do mundo. A Europa soube unir-se na resposta a esta crise do Covid. Depois de um momento inicial de divisão, em que até fechámos as fronteiras entre nós, mas rapidamente demos a volta e fomos muito mais rápidos do que em crises anteriores, a unir-nos como europeus na resposta à crise do Covid. E como disse o presidente Zapatero, tivemos vacinas na Europa para todos de forma igual. Um búlgaro, ou um português, ou um alemão, ou um sueco tiveram vacinas com as mesmas oportunidades. E isso não foi sempre assim no passado. Não foi sempre assim no passado e fez toda a diferença na resposta a esta crise. E também tivemos outro momento de cooperação muito importante aqui na Europa, na preparação da resposta, não só para termos as vacinas e para as comprarmos para todos e para a resposta de saúde, mas já na preparação da resposta a seguir, para voltarmos a crescer, para voltarmos a ter empregos, para voltarmos a ter crescimento, para voltarmos a ter sonho na Europa, também nos juntámos outra vez e tivemos aquilo que alguns chamam o nosso momento hamiltoniano. Quer dizer, pela primeira vez temos um orçamento europeu a sério. Construímos um orçamento comum que vai ser pago com dívida comum, todos nós nos juntamos, e então cada país não vai pagar a sua recuperação por si, estamos juntos na resposta a esta crise e a sair desta crise. E isto é de facto muito significativo e faz de mim um ser humano mais positivo em relação ao projeto europeu, um membro do Parlamento Europeu orgulhoso de o ser e de ter lutado para que isto acontecesse. Mas ao mesmo tempo triste, pelo contraste, em relação à resposta do mundo desenvolvido a ajudar os que menos têm e os que menos podiam na resposta a esta crise. Já foi dito, como é possível que num país como o meu, ou aqui em Espanha, ou outros países europeus e alguns países mundiais, e até os Estados Unidos, depois, eu diria, depois da estupidez de alguns líderes mundiais, alguns já afastados nas eleições, e outros que também vão ser afastados rapidamente, mesmo nesses países começámos a ter respostas extraordinárias à crise do Covid. E veja-se também, por exemplo, o avanço da vacinação nos Estados Unidos, depois dessa fase do Trump e do negacionismo de Trump, como se respondeu a seguir também a esta crise. Mas como é possível que o mundo desenvolvido se tenha conseguido, de facto, unir na investigação, na cooperação para desenvolver as vacinas, para as produzir, e tenha deixado para trás a África e tenha deixado para trás tantas partes da América Latina ou do Médio Oriente, os que menos têm? Nós construímos a COVAX. A COVAX é uma boa iniciativa, foi uma boa iniciativa, no sentido correto. Mas como tantas vezes acontece, quando nos juntamos para esforços de cooperação, anunciámos muito e entregámos muito pouco ao mundo em desenvolvimento.
Dissemos que 2 mil milhões de vacinas no âmbito da iniciativa COVAX e até agosto só havia cerca de 10% dessas vacinas distribuídas. Nós, na Europa, exportámos muitas vacinas, por contraste aos Estados Unidos, que não exportaram nenhumas. Mas também temos que olhar para nós próprios e dizer que exportámos quase todas essas vacinas só para o mundo desenvolvido. Chegaram muito poucas à África, à América Latina, exportadas da Europa. Quero também dizer-vos com orgulho que, por muita pressão nossa, também da nossa família política, a União Europeia decidiu adquirir agora 500 milhões de vacinas só para exportar para o mundo em desenvolvimento, para os países que menos têm. E já vai fazer muita diferença. Todas estas 500 milhões de doses são para ir para países que não podem comprá-las sozinhos, que não têm os recursos para fazer. Então agora vamos fazer a diferença, mas já estamos demasiado atrasados. E este processo de recuperação desigual de que falou, eu acho que tem a ver com este atraso. É que nem todos conseguiram chegar tão depressa à segurança que as vacinas nos podem dar. E como dizia há pouco, e alguns que poderiam ter feito mais, tiveram líderes negacionistas, líderes que escolheram o caminho completamente errado na resposta à crise, mas esses também já estão a ter a lição dos seus povos, porque os povos querem segurança, querem saúde, não querem esta resposta errada, esta resposta que pôs a saúde dos seus cidadãos, a vida dos cidadãos para trás. Então isso também vai mudar, já começou a mudar nos Estados Unidos e há de mudar no Brasil muito rapidamente também e com outros líderes que não souberam compreender a natureza desta crise e que a vida das pessoas era o mais importante. Mas agora os países clamam, os cidadãos clamam nos países em desenvolvimento por essa ajuda, para terem também essa oportunidade de recuperação. Por isso, para responder à sua pergunta, cooperámos bem na Europa, construímos mais Europa na resposta a esta crise. A Europa tem sido sempre assim. Os avanços do projeto europeu são sempre feitos na resposta à crise e voltou a ser assim neste momento. Mas agora é preciso construir mais mundo e mundo mais solidário e é preciso alterar a governança do mundo, mas eu sei que vamos falar um pouco mais de multilateralismo mais à frente e eu lá chegarei. Mas é preciso chegar com esta cooperação europeia dos desenvolvidos, dos que podem, é preciso chegar aos que menos têm. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Cecília, desde a tua perspectiva geográfica distinta, não sei se sumarás à experiência da Europa ou se, mais bem, nos poderias poner contrastes de como foi na América Latina, dado que aí sempre houve esse recurso de solidariedade, mas a pandemia veio em um momento também, quizás, inadequado. Cuéntanos qual é tu balance nesse aspecto da solidariedade e do preparo para a cooperação em tua experiência. Bueno, lo primero, muchísimas gracias por la invitación, por estar aquí presente. Gracias al presidente Zapatero y al presidente Lula. Va a ser muy bon tenerlo de vuelta en la región. Realmente muy, muy emocionados y muy ilusionados con esta amistad que tenemos de tantos años y poder tenerlo de regreso. La realidad es que para complementar un poco lo que acá dicen mis compañeros, la situación de Argentina y la situación de América Latina fue realmente muy, muy compleja. Y siendo la región más desigual del mundo, vimos que la pandemia ahondó en esas brechas y la recuperación va a ser muy, muy compleja. Desde la experiencia que me tocó trabajar a mí, desde la Argentina, veníamos ya con un país en terapia intensiva, que la pandemia nos hizo ponerle casi un respirador artificial. Veníamos con un endeudamiento muy tóxico, un endeudamiento insostenible, un endeudamiento irresponsable, no solamente por un gobierno anterior, sino también por un contexto internacional, un FBI que apoyó ese endeudamiento para que se ganara una elección y también para que eventualmente se fugaran los capitales de la Argentina. Entonces veníamos con una situación muy, muy compleja. Además veníamos con 4 años casi de vaciamiento de un sistema de salud que estaba casi quebrado, que había sido degradado de ministerio a secretaría, en donde la salud evidentemente no era una prioridad para ese gobierno. Y también hablar de un sistema científico, tecnológico, reconocido internacionalmente de la Argentina, con los premios Nobel que tenemos y aún así también durante varios años ninguneado y desfinanciado. Así que se imaginarán que la situación era muy, muy compleja. Aún así tengo que decir que después de los primeros 99 días de gobierno, porque asumimos y a los 99 días comenzó e impactó la pandemia de lleno en Argentina y tuvimos que tomar las medidas que tuvo que tomar todo el mundo, realmente se gestó una gran épica
y se gestó una gran épica liderado por un presidente, por una vicepresidenta y por la convicción de que estos problemas complejos que tenemos como sociedad a nivel global, no solamente la pandemia, sino también pensamos en el cambio climático, en la desigualdad, que realmente, como decía el presidente Lula, fue realmente obscena durante la pandemia, ya lo era, pero la pandemia la recrudeció aún más, las cuestiones de género, el impacto de la tecnología, bueno, todos estos problemas que estamos convencidos que la salida es colectiva. Y así fue que desde el Gobierno Nacional se gestó un trabajo también junto con el sector privado y con toda la sociedad de poder poner a punto un sistema de salud que estaba desfinanciado, poder realmente poder reconvertir empresas textiles, por ejemplo, aquellas que fabricaban la camiseta argentina se pusieron a fabricar camisolines, barbijos y todo lo que necesitaba el sistema de salud y salir a la jungla a buscar vacunas. ¿Se imaginan que de la experiencia que contaba aquí mi compañero de la Unión Europea, para un país devastado económicamente como la Argentina y donde estábamos en una región también muy, muy golpeada ya, era muy difícil poder salir a un mundo en donde las vacunas ya estábamos viendo que no iban a alcanzar, ¿no es cierto? Que si bien uno aplaude y aplaudimos la gesta increíble de haber podido desarrollar en casi un año una vacuna, no solamente una, sino hoy en día tenemos más de una docena aprobadas que sean seguras y eficaces para la población y con más de 100 proyectos en marcha, poder tener una vacuna en menos de un año. Y realmente el gran problema, y ahí es cuando la pregunta decía, ¿vamos, aprendimos de algo de esta pandemia, vamos a ser más solidarios? Aprendimos técnicamente, sí, desarrollamos una vacuna que es segura y eficaz en tiempo récord. Ahora, políticamente está claro que no, porque las desigualdades las vemos que se van ahondando y que no han alcanzado. Aún así, como decía, la Argentina, bueno, salió por recomendación del presidente Alberto Fernández, salimos a buscar vacunas y ahí vimos, bueno, una situación bastante hostil para poder conseguir vacunas, pero que luego emergen esos lazos que son fundamentales, me parece, en este momento y sobre todo uno de los temas principales y que yo creo que no es todo suma cero y que la cooperación regional y la amistad, sobre todo, y ese coraje, esa audacia de la que habrá el presidente Lula, de algunos presidentes de la región, como mi presidente o el presidente Andrés Manuel López Obrador, con quien trabajamos en conjunto para poder, en primer lugar, por ejemplo, producir la vacuna de AstraZeneca entre Argentina y México y distribuirla equitativamente en toda la región de acuerdo a la población. Creo que es un hito que es importante destacar, una vacuna que además se vendió al costo, al menos durante dure la pandemia. El trabajo que hemos hecho de ir hasta Rusia para poder conocer de primera mano lo que era la vacuna Sputnik V. Tuvimos que ir allá por octubre del 2020, casi no se sabía todavía nada de esta vacuna. Contamos con este sistema científico tecnológico que realmente pudo tener un intercambio y evidenciarla, que es una vacuna segura y eficaz y acceder a información de primera mano y poder traerla a Argentina. Fuimos uno de los primeros países en el mundo a empezar a vacunar un 29 de diciembre. Lo recuerdo muy bien, lo recordaré siempre, no solamente porque es mi cumpleaños, sino porque ese día, a pesar de tener todo en contra, logramos sancionar la ley del aborto seguro y gratuito en la Argentina. Un granito que nos recuerda que ni aún en las peores crisis o en las peores pandemias podemos poner en pausa la conquista de los derechos para quienes más los necesitan, en este caso de las mujeres. Y también porque nos acusaban de querer envenenar a toda la población con la vacuna rusa, como la llamaban. Así que imagínense que no dormí en toda la noche porque ese día empezábamos con la vacunación. Entonces, y bueno, efectivamente fue algo muy positivo que luego también redundó en las posibilidades de cooperar también con otros países. Lo tengo acá a Efraín, que lo veo, que vino en misión desde México a la Argentina y es en Argentina donde cerraron un acuerdo para también adquirir esta vacuna, que hicimos intercambio de información, aun cuando uno podía pensar, pero Cecilia, si nosotros ayudamos a otros países a cerrar contratos para acceder a esta vacuna de Rusia, con la escasez que hay, ¿nos van a llegar menos vacunas? Sí, por supuesto, pero o no, o colaboremos para producir más, como de hecho ambos también estamos produciendo la vacuna Sputnik V en ambos países. Pero tenemos que tener en cuenta que hasta que no se vacune la última persona en el planeta, la pandemia no va a terminar. No solamente porque importan cada una de las personas, sino por una cuestión también práctica de que puede surgir una nueva variante y puede dejarnos y hacernos continuar en esta pandemia por años y años. Y el último tema que para destacar solamente creo que es importante, y ahí es cuando también ambos presidentes decían, bueno,
la importancia del liderazgo, del coraje, de generar los marcos de gobernanza para que podamos salir mejores de esto, podamos tener un espacio de mayor cooperación. No recuerdo cuando en una entrevista me hacían sobre el rol que tuve para negociar vacunas, para conseguir las vacunas para Argentina y demás, de haberme metido en el corazón de la bestia, ¿no es cierto?, que es el sector farmacéutico. Bueno, yo creo que ahí tenemos que dar un gran debate. Yo creo que uno de los grandes ejes también que nos tiene que dejar la pandemia es cómo democratizar un sector que es muy complejo, por ser suave, que es muy oscuro, que los incentivos realmente son perversos, porque cuanto más posibilidades están las vidas de las personas, más capacidad tiene para acumular riqueza, o potencialmente, con algunas excepciones. Y hemos visto en la historia que realmente se pueden abrir patentes y vacunar a todo el mundo, como pasó con la vacuna de la polio. Cuando le preguntaron a uno de los creadores, Salk, por ejemplo, ¿por qué no patentaba la vacuna? Respondió, ¿acaso se puede patentar el sol? ¿Cómo voy a patentar una vacuna que va a salvar millones de vidas y que sirve para toda la humanidad? Entonces creo que el gran desafío que tenemos ya dejó de ser técnico, es político. Y ahí es donde creo cuando uno dice, nosotros tenemos la responsabilidad, y digo nosotros no en sentido general, sino nosotros, que fuimos líderes, que somos líderes, que tenemos responsabilidades en los gobiernos, que estamos en organismos internacionales, que estamos en parlamentos europeos y que tenemos la capacidad realmente de generar ese marco y esa gobernanza y ese cambio con coraje para que realmente sea la política la que prevalezca y sean las soluciones colectivas las que nos permitan poder salir un poquito mejor de esa pandemia. Si os parece, voy a hacer una última pregunta específica a cada uno. A raíz de lo que dijo Pedro, la actuación de la Unión Europea fue bastante eficiente en términos de vacuna. Hemos visto también el proceso de las noticias falsas, ¿no?, de las fake news, de la falsa información, y ahí hemos notado una especie de falta de regulación, es decir, no saber cómo reaccionar a esto. La vacuna estaba resuelta, pero surgía un otro problema. Entonces, ya pensando en estos últimos 5 minutos finales y comentar algo a ese respecto, pues sería fantástico. Este tema de desinformación, este tema das notícias falsas foi muito evidente agora na pandemia, mas a regulação do digital desta sociedade digital vai estar connosco por muito tempo. Não é só sobre as notícias falsas, é sobre toda a nossa vida no digital. Eu sou daqueles que acho que a nossa família política, a família progressista, não tem que ter medo do digital nem da economia digital, mas tem que saber atuar para garantir os direitos das pessoas no desenvolvimento dessa economia digital. Nós aqui na Europa, por exemplo, ficámos para trás no desenvolvimento do digital por comparação com os Estados Unidos ou mesmo com a China. E aí também perdemos oportunidades de empregos, de bem-estar, ou podemos fazer. Mas, à medida que desenvolvamos mais as infraestruturas digitais, que deixemos que mais informação sobre a nossa vida seja utilizada, porque a economia digital vai utilizar necessariamente muito mais informação sobre todos nós e é daí que vai extrair valor. E isso também nos pode dar bem-estar. As minhas necessidades podem ser bem antecipadas, os bens que são produzidos podem ser mais ajustados às minhas necessidades como cidadão, como sociedade, e isso não é mau, isso pode ser bom, mas também tem que ser regulado. Vimos com as notícias falsas, e não temos ainda a regulação suficiente e vamos ter que a ter, e nós já começámos um trabalho importante com atos legislativos que estão agora em discussão, o Digital Markets Act, o Digital Citizens Act, portanto estamos a fazer um caminho que já vai começar a fazer uma regulação do poder dos grandes multinacionais do digital em relação à informação que detêm sobre nós. Também começámos a ver alguma autorregulação desses gigantes do digital relativamente às notícias falsas e a criarem mecanismos de controle da proliferação das notícias falsas, mas nós vamos ter que atuar do lado do poder público, porque o valor para algumas destas entidades é maior se eles propagarem notícias falsas do que notícias verdadeiras, para dar um exemplo concreto. O valor destes Facebook e destes grandes motores do digital, das grandes plataformas do digital, ele é criado em função do tempo de atenção que conseguem das pessoas. Eles ganham mais dinheiro se conseguirem mais tempo
com as pessoas ligadas à plataforma digital, porque então vendem mais publicidade. Esse é basicamente o negócio dessas plataformas digitais. Nós sabemos, a investigação já o deixou claro, que as pessoas ficam muito mais tempo ligadas a uma notícia se ela for chocante, se ela for, e infelizmente tantas vezes falsa. É a notícia falsa, é a notícia chocante que capta a atenção. Então, estamos aqui num contraste. Nós queremos regulação da desinformação, mas a desinformação está a criar dinheiro, valor para estas plataformas. Por isso nós vamos ter, o poder público vai ter que controlar, porque de outra maneira o apetite das plataformas é pelo valor, é por ganhar mais dinheiro, então é por conseguir mais atenção com as notícias falsas. Por isso, a regulação do digital vai ter que acontecer. Começou já de alguma maneira, como digo, com alguma autorregulação. Nós ainda estamos com muitas dificuldades do lado dos poderes públicos e temos sempre dificuldades quando temos que regular, legislar sobre coisas que são muito dinâmicas, porque elas mudam de um dia para o outro. A legislação sobre plataformas digitais é dificílima, porque as necessidades, os apetites, os consumos mudam brutalmente e a regulação não consegue acompanhar com facilidade. Mas vamos ter que o fazer. Regular as plataformas digitais, regular essa tal sociedade digital, sem, volto a dizer, é a minha opinião pelo menos, sem que tenhamos que ter medo da economia digital. Temos que saber é garantir que a economia digital está lá para o nosso bem-estar e não está lá outra vez para criar coisas negativas para a sociedade, como infelizmente aconteceu nesta pandemia e que fez proliferar os negacionistas em muitas situações. Então uma atitude ambiciosa, uma atitude arrojada em relação ao futuro, mas de controle dos exageros, dos excessos, como aconteceu com a informação falsa ao longo deste período de tempo. Eu provavelmente não vou usar mais da palavra neste debate, portanto, com isto, queria também terminar, voltar a dizer que foi inspirador estar convosco uma vez mais, ao longo desta semana, e foi, sobretudo, muito bom ter tido este vosso convite para vir novamente a Madrid, que é uma cidade de que gosto muito, onde tenho muitos amigos, praticar um bocadinho de portunhol um pouco mais, e estar novamente com os presidentes e com todos vós. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Cecilia, nos has contado la experiencia de, con las negociaciones de las vacunas. Al mismo tiempo hemos visto la falta de confianza de la ciudadanía en las instituciones, la propia democracia. ¿Crees que en el caso específico de Argentina ha sido suficiente para generar nuevamente confianza institucional, aquello que puede sostener la democracia? Yo creo que uno de las grandes discusiones y temas que podemos tomar ahora, pandemia, pospandemia, y lo mencionaban los presidentes también, lo mencionaba Rebeca, es el rol del Estado y la importancia del Estado y de generar esa confianza. En varios estudios que se hicieron sigue habiendo un concepto de solidaridad que sigue siendo muy fuerte en la sociedad, ¿no es cierto? Y en estas catástrofes, en estas crisis, se construyen nuevas narrativas también y nuevos lentes que empiezan a ver, bueno, cómo son esos lazos sociales, cómo se van reconfigurando y cómo quedan golpeados, ¿no es cierto?, después de la pandemia. Y la confianza en las instituciones es algo fundamental que nos va a servir no solamente para esta, sino para todos los desafíos que presentemos. Y me parece que aquí es donde hay que poner realmente en valor el rol del Estado también y de la colaboración y la cooperación a nivel regional. Se ha alimentado esta narrativa durante muchos años, que el sector privado es el que crea valor y que los estados solamente gastan o distribuyen. Y eso no es cierto. Los estados invierten. Y además toda la creación de valor no sucede en el vacío, sucede en estados que invierten también en seguridad, en educación, en salud, y que invierten también, por ejemplo, en desarrollar una vacuna. Porque no fueron las empresas privadas o el sector farmacéutico quienes tuvieron la capacidad realmente o tuvieron la audacia o el arrojo en invertir en vacunas que en muchos casos tardan entre 5 y 10 años en desarrollarse. Sino que, como bien decía el presidente antes, el 95% de los fondos de las vacunas vinieron de sus bolsillos, del sector público que invirtió y que invierte en este tipo de proyectos como satélites, trenes o vacunas. Que gracias a eso, a esa inversión, podemos tener hoy en día vacunas seguras y eficaces, muy mal distribuidas, por cierto. Si hablamos justamente del mecanismo COVAX, decimos es una iniciativa muy buena, pero que realmente no funcionó como debería haber funcionado, porque las vacunas no han llegado en cantidad, porque han llegado tarde y porque muchos países tuvieron y siguen teniendo muchísima dificultad en vacunar. Y eso tiene que ser inmoral y es obsceno. En algunos países hasta se vencen las vacunas.
Y eso realmente no puede suceder. En Argentina, por el trabajo que hemos hecho, y fue una prioridad también, pero porque es un Estado presente que se abocó a eso, hoy en día contamos con más de un 80% de la población vacunada al menos con una dosis, con más de un 60% con dos dosis y con casos realmente muy bajos de casos y de muertes, un gran éxito. Pero también lo pudimos lograr porque trabajamos en conjunto con otros países, ¿no? Como con México, con Rusia, con China, con Bolivia, en el epicentro de la pandemia, en el momento que teníamos mayores casos, llevamos vacunas también a Bolivia, a Paraguay. No esperamos hasta que tuviéramos toda la población vacunada para poder trabajar en la cooperación regional. Algunos incluso nos decían, incauten el material activo que está mandando a México para envasar vacunas porque nosotros no tenemos vacunas suficientes. Pero están locos. Así no se sale de una pandemia. ¿Cómo vamos a incautar un material para producirlo, para vacunarnos nosotros, si estamos de esas vacunas dependen que se vacune toda la región? Entonces, me parece que la confianza en las instituciones la vamos a recuperar cuando realmente podamos poner en marcha esos justamente sentimientos de solidaridad, de colaboración, de poner en valor todo lo que se hace también desde el sector público con esta inversión y peleemos realmente con el virus, que es incluso más virulento o peligroso que el del COVID, que es el de la desigualdad, el del egoísmo, el de la mezquindad, ¿no es cierto? Porque muchos que se arrojan el tema de la libertad, de que no nos imponen restricciones, realmente no hay libertad, no existe libertad si no hay vida en común y no hay libertad sin salud, ¿no es cierto? Así que hasta que no vacunemos a cada uno de los ciudadanos no podemos hablar ni de libertad ni de vida en común. Y ahí es donde me parece que desde el progresismo, desde nuestros espacios, tenemos que volver a tener la capacidad de imaginar nuevos futuros que sean realmente transformadores y superadores para nuestra región. Rebeca, yo creo que la pregunta de cierre deja margen para, digamos, dialogar con lo que hemos hablado aquí. Es que en la última conferencia de la UNCTAD han salido muchas propuestas que, vamos, tienen el objetivo de actuar en el problema. Presidente Lula y presidente Zapatero ya han alertado, es la cuestión de la desigualdad. Entonces, ¿cómo evalúas el alcance de estas propuestas? Sí, muchísimas gracias. Yo quisiera retomar lo que ha dicho Pedro y lo que ha dicho Cecilia para empezar, para decir que tenemos una gran oportunidad ahora en la conferencia que va a haber de comercio a finales de este mes en empujar la agenda para el waiver de la propiedad intelectual con respecto a la vacuna. Ese es el lugar donde se va a discutir. No debemos olvidar que todavía esa pelea está viva y que debemos de seguirla. Y aquí que está Celso Amorín con nosotros, que dio esa pelea precisamente cuando se acordó todo el acuerdo de TRIPS, que da lugar a que hayan alternativas que podemos realmente empujar en esa conferencia. Una de ellas, Celso, que fue producto de esa negociación, son si no se puede hacer el waiver para la propiedad intelectual, por lo menos las licencias obligatorias para poder aumentar la capacidad de producción en el mundo con transferencia tecnológica y financiamiento. Porque no es una panacea, pero si hay transferencia tecnológica, si puede haber financiamiento para aumentar la capacidad productiva, ya estaríamos haciendo un gran favor a toda la humanidad. No perdamos de vista que esa pelea todavía se puede dar y que debemos estar todos atentos para empujar en esa dirección. Y aquí quiero decirte algo, Pedro, que me parece que es muy importante tener presente. Cuando estuvimos en UNCTAD 15, estuvimos con los países del Caribe, ¿no? Y los países del Caribe se pusieron de acuerdo para comprar en conjunto las vacunas. Tenían el financiamiento. Sabían que cada uno de ellos individualmente no iba a poder llegar al mercado para poder comprar las vacunas, pero no pudieron comprar. No pudieron comprar porque todos los contratos habían sido dados a los países avanzados con la precompra. Entonces, aquí no es solo financiamiento, Pedro. Aquí también se trata del problema de la distribución.
de que no hubo un mecanismo multilateral y hubo acaparamiento de vacunas. Y muchas de ellas se vencieron, efectivamente, de poblaciones que no querían vacunarse, de los antivacunas, mientras en el mundo en desarrollo estábamos buscando soluciones para comprar las vacunas y para tener acceso. Y entonces, con respecto a los 500 millones de vacunas a los que se ha comprometido Europa, que a mí me parece que es muy importante lo que has dicho, pero hay una canción mexicana, ¿verdad?, que dice, siempre me dices que sí, querido Efraín, pero no me dices cuándo. Bueno, ¿cuándo? Porque aquí el tiempo es esencial, el tiempo es esencial. No da lo mismo que sea este año a que sea en el año 2022. No da lo mismo. En la cumbre iberoamericana, querido presidente Zapatero, España se comprometió a comenzar a dar las vacunas a América Latina cuando el 50% de su población estuviera vacunada. Es un gran ejemplo. No esperar a la tercera dosis, no esperar al 100%, sino efectivamente comenzar a dar las vacunas inmediatamente, sigue siendo para nosotros una prioridad y necesitamos de la parte progresista en Europa para empujar en esa dirección. Segundo punto. Tenemos un grave problema ahora en el mundo y yo quisiera hablar de dos muy rápidamente. El primer problema es que las cadenas de valor internacionales, hay una gran disrupción y esa gran disrupción va a afectar especialmente a los países en desarrollo. ¿Por qué digo esto? Porque hoy en día todo eso que hemos visto en las noticias de los puertos que no funcionan al 100%, de los contenedores que están parados, de que el flete marítimo, el precio, ha aumentado 5 veces en promedio. Pero ustedes saben cuánto para los países pequeños o para los países menos adelantados. Sus importaciones están aumentando un 22% por ese problema. Vamos a tener un problema de desabastecimiento y de escasez en muchos países del mundo si no resolvemos este problema. Y se va a agravar la desigualdad y se van a agravar las asimetrías si no hay una forma coordinada, multilateral, en que podamos asumir eso. Y hay un tema que nadie quiere discutir, pero que son los miles de marinos que no pueden llegar a puerto, que no pueden volver a sus países, que no pueden bajar de sus barcos, que no están vacunados. Y todos los que están trabajando en los puertos no están vacunados, 40% nada más está vacunado. Una forma de comenzar a resolver este problema y este cuello de botella es vacunar a todos ellos como personal esencial para comenzar a resolver el problema de los cuellos de botella que no están dejando que las cadenas de valor en el mundo funcione y que el comercio llegue a los países y los alimentos lleguen a donde tengan que llegar. Primer problema. Segundo problema, y de eso hablamos en un TAT 15, lo digital. El otro día yo di un dato que es muy impresionante, ¿no? Acabamos de sacar este informe sobre el tema digital. Tenemos la brecha de acceso digital. Por supuesto, esa brecha hay que cerrarla. Pero tenemos otra brecha, que es la brecha de los datos. Ustedes saben que los datos son una cadena de valor. Bueno, pues nosotros deconstruimos esa cadena de valor para ver a dónde llegaban al final y qué era eso, porque parece como medio esotérico, ¿no? No entendemos cómo funciona. Entonces hay que entender cómo funciona, porque la regulación va a ser esencial. El 90% de los datos en el mundo, ¿ustedes saben dónde termina? En 2 países. Por supuesto que el 90% de los datos los gestionan 4 plataformas. 4. Pero además, ¿saben dónde termina? Solo en 2 países. 90% de Europa no está. Estados Unidos y China. Estados Unidos el 65%, China el 25%. Los demás no estamos. Y esos son los datos que van a hacer la inteligencia artificial. Y esos son los datos de los algoritmos. Y esos son los datos de la nueva economía.
Y esos son los datos que nos usan a nosotros como materia prima. Nosotros somos materia prima. La primarización de las economías de nuevo, pero con nuestros datos. Pero por lo menos en las materias primas nos pagaban, por los datos no nos pagan nada. Y las asimetrías pueden crecer, presidente Lula, no decrecer, no cerrarse. Y hay que ponerle atención a los nuevos temas también que pueden llevarnos a un mundo todavía más desigual. Y si el mundo será más desigual, será más frágil y menos resiliente. Tenemos que tomar acciones ahora para evitar que así sea. Para ir a un mundo más resiliente, tenemos que ir a un mundo más equitativo. Para poder crear confianza, decían ustedes, tenemos efectivamente que poder encontrarnos como sociedad. Eso decías, presidente Zapatero, y con eso cierro. Tenemos que poder abrir esos espacios de negociación multilateral, esos espacios de diálogo nacional, porque si no logramos hacerlo, solo iremos a más fragilidad y a más crisis sucesivas que nos lleven no a una mejor normalidad, como decía el presidente Lula, sino a una normalidad todavía peor que la que vivíamos antes. Las mujeres no queremos volver a la vieja normalidad, no nos iba bien ahí, construyamos una nueva normalidad que sea mejor. Muchas gracias. Muchísimas gracias a todos que habéis participado hoy en nuestra apertura de la jornada del Common Action Forum 2021. Muchísimas gracias, presidente Zapatero, presidente Lula. Reitero las gracias a todos que están presentes y también gracias a los que no pudieron estar presentes, especialmente el ministro de Exteriores, José Manuel Álvarez, que de última hora una reunión ha impedido la presencia, y también al canciller de México, Marcelo Ebrard, que por una reunión trilateral entre Biden, Trudeau y López Obrador ha tenido que irse a Washington, pero me gustaría agradecer al equipo de la Secretaría de Relaciones Exteriores de México que está aquí presente, y con ellos vamos a seguir con las jornadas del Common Action Forum a partir de las 16 horas en Casa de México, con participaciones muy especiales tanto de panelistas internacionales y de los locales. Pues puedo destacar la presencia de Felipe Llamas, que estará aquí, de José María Lasalle y de Juan Carlos Monedero. Estaremos ahí más tarde desde Casa de México. Muchísimas gracias a todos y que tengáis un buen día. Espera aí, presidente, agora. Aí, tá feito.